Fala, Cateia, sejam muito bem-vindos ao canal da Wildlife Ceará. Eu sou o Thiago Castro e hoje Milton, Letícia, Neto, Thaís e Luian aqui na Cachoeira de Jenipapeira em Maranguape. Vamos fazer aqui uma exploração, dar uma olhada nas condições de rapel, porque próxima semana tem imersão outdoor aqui em Maranguape, tá? Antes de mais nada, não esquece de deixar o like aqui embaixo, se inscreve também no nosso canal e fica de olho. Caralho! Caceta, que paredão! Mano! Ela não fica muito mais forte do que isso não, né, Milton? Com muita chuva, né? É o que eu tô dizendo, tem que chover no jeito e no outro. É meu patrão. Metrinho de corda. Isso mesmo. É. Parta em duas. Parta em duas de 100. É. Pra carregar essa daqui de novo, do jeito que ela tá aqui, dá mais tristeza, dá não? Ela é louca. Cuidado, ó, o barranco. Bom, galera, a gente chegou aqui em cima da Cachoeira de Jenipapeira com a galera da Zicral e o Show e a Thaís, e a gente aqui tá a começar a preparar tudo aqui pra fazer um rapelzinho aqui. 50 metros quase, né, aproximadamente. We'll be right back.
aqui é a continuação da trilha, né, Milton? Aquela parte ali, onde tu deixou a corda? Tem, né? Não pode crer. Vai dar onde? A outra lá que eu falei, ela. É, deve ser. Deve ser. É chegada a hora, meus queridos e minhas queridas. O Miltinho aí já tá se paramentando. Hã? Não, tô dizendo que é chegada a hora de você descer. Depois eu vou. Mas se eu não for, eu coloco na edição Silvio Santos. Arrebu. Luian vai depois, não vai, Leandro? Vai Thaís também? Bora, né? Tá certo. Depois vai Letícia. Rapaz, eu acho que tem. Mas se eu chegar aqui dizendo que é bom, tu vai querer descer. Querer uma coisa, descer outra. Não, não. É bom, é. Hã? Teu óculos. Hã? Eu comprei uma luva. Senhorzinho é descedorzinho de rapel, né? Escondendo o jogo, né? Galera,
dá medo, dá um cagaço de uma porra, mas é irado, tipo, depois que você passa essa primeira parte que é mais complicada, é, fica muito massa, e aí, curtiu? Vou subir de novo, ver se a gente consegue descer de novo. Hã? Fica com ela aqui, pô. Precisa não, tem cadeirinha, ó. Raça propaganda, rapaz. Pode descer, agora sim. Qual foi o grande. O que eu mais sofri foi com a dor do negócio puxando aqui, saca? Pesa. Mas é muito bom, nossa. Mas aqui é. Pois é, mas por que ele tá virando assim, mano? Não era pra eu ter voltado pra frente. Ai! Aqui as pernas abertas, né, Milton? Eita, Milton! Chegando! Vamos pra lá, Tore. Descer é fácil, o problema é subir. Vamos separar as coisas bem direitinho, porque eu acho que misturaram os coisas. Por aqui. Por aí.